Olá pessoal, um grande abraço para você ligado no Fox Sports. Estamos juntos novamente. Mauro Betting. Vamos lá, vai ser um prazer trabalhar contigo. Aposto que os dois times vão jogar para frente hoje. Não vai faltar vontade de vencer. Hoje é um jogo de um erro só que pode ser fatal. As equipes têm que manter a excelente margem de acerto e tentar dominar o meio campo para chegar a uma grande vitória. Aposto que os dois times vão jogar para frente hoje. Não vai faltar vontade de vencer. Já está em jogo. Parte para cima como um rolo compressor. Passe certinho. Eles tocam a bola com muita paciência e são mortais na definição. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Samuel. Eles tocam a bola com muita paciência e são mortais na definição. Que bela sequência de passes. Samuel. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Chegou o zagueiro para tirar. 14 minutos, o jogo é bom. Vai sair o gol. A bola vai para fora. O jogo poderia ser outro depois desse belo chute. Parte para cima como um rolo compressor. Soares. Que boa chegada da defesa. Deram o bote na hora certa. Passe certinho. Samuel. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Passe cortado pela defesa. A jogada era perigosa. Meia hora de jogo. Eles tocam a bola com muita paciência e são mortais na definição. Chegou o zagueiro para tirar. A bola é desviada para escanteio. Bola na área. Para fazer! Para fazer! Que visão de jogo! Marcelo. Eles tocam a bola com muita paciência e são mortais na definição. Soares. Eles recuperam a bola. Ele se manda para o ataque mais uma vez. Olha o contra-ataque saindo. Cabe o chute, hein? Passe certinho. Felipe.
seu companheiro se desespera com esse passe errado. Que bela sequência de passes. O juiz apita encerrando o primeiro tempo, intervalo do jogo. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. Já está valendo. Começa o segundo tempo. Marcelo. Eles vão tocando a bola em busca de espaço. Eles recuperam a bola. Passe certinho. Entrada limpa para retomar a bola. Tá difícil furar a defesa. Estão muito bem posicionados. Falta marcada por ali, uma entrada feia. Olha a bola alta. Pegou o goleiro. Quatorze minutos, o jogo é bom. Que bela sequência de passes. Messi. Bola recuperada. Passe certinho. Parte para cima como um rolo compressor. Passe certinho. Parte para cima como um rolo compressor. Falta marcada. Não tenho que reclamar. Falta marcada. O adversário não gostou dessa entrada. Não poderia ser diferente, né? Chega bem na dividida. Felipe. Olha lá o chute. Chegou o zagueiro para tirar. É só arremesso lateral para eles cobrarem. Cruza logo, meu filho. Marcelo. Meia hora de jogo. O juiz manda seguir. Errou o passe, levou uma bronca do técnico. O zagueiro apareceu bem ali para cortar. Que boa chegada da defesa. Deram o bote na hora certa. Que visão de jogo! Ótimo chute! Faltou um pouquinho de sorte. Parece que ele não confia muito no goleirão, né? Mas pegou bem na bola. Pique. Felipe. Passe certinho. Olha o contra-ataque saindo. Eles recuperam a bola. Não afinou e dividiu bem o zagueiro. É o fim do jogo de hoje. Os jogadores vão deixando o gramado. E eles fazem apenas o suficiente para ficar com uma vitória apertada.